Squad, Tango, Papa, One, Five, we are ready to deploy. Mission Vespucius is in progress. Over. Affirmative. Squad 1-3, Squad 1-4, do you copy? Affirmative. Roger that. You are green to go. People are counting on you to get them a new home. Godspeed. There's no escape. We pay for the violence of our ancestors.
E agora é a hora de pagar pelo dos nossos. Se eu fosse você, eu estaria mais preocupado com o relacionamento daqueles dois, viu? Não fale assim do meu relacionamento com a Valkyria. O que temos é único. Miss Perfect. Porra, essa, cara. O que foi? E aí, cara? Hora da vingança? Eles vão pagar por isso. Realmente assustador. Tô me sentindo muito segura com vocês. E esse sargento mirradinho que nos arranjaram. Ladies. Ladies. Temos nossas ordens. Seguinte. Seremos deixados no limite da zona neutra. Aqui. Logo após isso, prosseguimos até o local marcado. Aqui. Ativamos dispositivo. Easy peasy. A gente mais quantos? Bom, vocês sabem que nossos números já não são os mesmos. Então, será só a gente e outros dois esquadrões. Como assim só a gente? Não enviaram mais nenhum reforço? Como estão as bombas? Estão prontas. Uma ataca os alemães. Uhum. Essa é a nossa. E aquela ali é dos espanhóis. Tá funcionando? A nossa precisa de alguns testes. Perfeito. Bom, vai funcionar. Seremos furtivos. Entramos, acionamos o dispositivo, esperamos se pode chegar, aproveitamos a distração e fugimos. Trabalharemos em equipe com os esquadrões dos alemães e dos espanhóis. No total, serão 13 EMPs explodindo ao mesmo tempo. Esses serão os minutos mais importantes das nossas vidas. Depois disso, um novo começo. Yeah.